aqui, olha o C4 aqui na minha mão, tá? E agora? E agora? Qual vai ser? Ei, Vai ter que parceiro, pegar aqui mais. anda, pô, que ela tá Vai ter que pegar endemoniada, mais maluco. então da tua tropa. Eu vou votar aqui com o É, já JN tá com o chamando eu de Gugu. cheira-pica aqui, Eu vou ó. votar Pau aqui no com o cu, quero JN isso com o aí, eu Gugu. vou Eu quero ver morrer, qual vai ser porra. tua conduta, seu filho de uma puta. Eu vou votar aqui com o Queira esse JN pau com o no cu. Gugu. Já Vai, vai tu, parceiro. lixo. Tu não era o terror do Jagatá, pau no cu. Tu era o Ô, tem terror que do botar Jagatá, um pau no fuzível cu. ali, tem que botar um fuzível ali, ó. Vai. Queima lá, queima lá. Ó, já preparou outro, vai queimar o doido de uma vez. Já bota outro rádio lá.